Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Justo, trazendo mais um vídeo pra vocês, galera. Dessa vez aqui vamos com o Point Blank, galera. Só que dessa vez eu não tô jogando ao vivo, cara. Esse é um gameplay de fundo que eu joguei agora há pouco aí, numa Mistation de Snipe, galera. Eu só queria mesmo trazer um aviso pra vocês sobre o PBC 2014, cara. PBC 2014, que a final é agora, nesse sábado, dia 16, cara. Nesse sábado, dia 16, em São Paulo, capital, né? Então não vai dar pra mim, cara. Como vocês sabem, é o Acre, é muito tenso, né, cara? Então, galera, nessa final vai contar com 4 times que já estão nessa final, no caso, que é a Game 7, o Daidai, o B1 Pro Game e o Inventa, cara. São essas 4 equipes que vão disputar entre si para ver quem vai ser o grande campeão daqui do Brasil e vai pro Mundial na Turquia, cara. Que loucura é essa, mano? A Turquia disputar o Mundial. Então, cara, se você é de São Paulo ou até de proximidade de São Paulo e quer ir no evento, cara, o ingresso tá custando R$10 pra galera aí de São Paulo e tudo. E os 100 primeiros que comprarem, cara, vai ganhar uma dog tag, que é tipo um cordãozinho do PB, bem maroto, cara, bem da hora mesmo. E vai ganhar AUG BR Camo por 7 dias, cara. Então, mano, o evento vai ser muito foda, velho. Vai ser bem... Espero que seja bem melhor que no ano passado. E foi bem da hora também, cara. E, cara, se você curte competitivo, se você curte PB, cara, e quer ver lá o seu ídolo jogar, é só conferir lá o evento, que vai ser bem da hora mesmo, cara. Vai ser bem, bem louco. Eu acho que alguns youtubers vão aí. Eu acho que provavelmente o DS, Samu, galera da zoeira vai estar lá presente. Então, cara, se você se interessar e quer comprar o ingresso, só tá à venda no site da FPS Leagues aí. Da FPS Leagues, eu acho que é isso. E vai estar na descrição do vídeo aí, tudo direitinho, todas as informações. Vai estar na descrição desse vídeo aí, confere aí. Que é nóis, cara. Então, galera, é basicamente isso, cara. Só um aviso mesmo do PBC. Sábado, agora dia 16, cara. Galera, não vale. Cara, não perda esse evento, cara. Se você mora em São Paulo, vai lá, confere lá o evento, que vai ser bem foda, cara. Meu sonho era aí, cara. Meu sonho era aí pra esse evento. Talvez eu vá, cara. Talvez eu vá. Eu vou pegar uma canoa aqui, sair agora de canoa. E é nóis, mano. Valeu, galera. Era só isso. Valeu, abraço. Até o próximo vídeo e fui!